Ah, tá. É só pra mostrar que o protetor diário pode ser usado todo dia? Mas isso é um desafio? Bom, bom momento pra usar Carefree. Ué, esse agora. Tem uma luz cegando a minha cara, o microfone batendo aqui na minha testa. Pelo menos com Carefree todo dia, você se sente mais fresca, já que ela é 10 vezes mais respirável. Era isso? Ah, tá. Entendi. Todo dia tem um momento perfeito pra você usar Carefree. E eu posso provar.